gloriosa Virgem Mãe Santa Luzia. Venha junto, abençoada desde a mais tenra infância e cheia da graça do Senhor, que vos permite namorar com o Espírito Santo. Nós vos suplicamos, ó Santa Protetora, que nos alcanceis da Santíssima Trindade. E aí, cada coração vai ser unido, deixando alguém aqui hoje, que por intercessão de Santa Luzia, Deus nos ouça e nos ajude. E um fervor todo especial para celebrar em vossa honra esta novena, assim como inflamada com a dor da divina caridade, se empenhou a vossa ditosa alma em servir e amar a Deus até o vosso filho Martim. Assim também consigamos nós, pela vossa poderosa intercessão, amar e servir a Deus perfeitamente aqui na terra e poder ver e gozar da sua divina presença eternamente no céu. Assim seja. Passamos então à jaculatória de número 22. Salve, Santa, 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 Santa.
concedidas por nossos santos e santas, o júbilo da vida eterna. Por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor.